Célia, meu cachimbo e o mar. Mais uma vez, o mar presente. E nesse conto em especial, o mar faz toda a diferença, beleza? Pois bem, temos o nosso personagem, né? O narrador, autodiegético, né? Primeira pessoa, dizendo assim: gosto de conversar com Ofélia. Na varanda, após o jantar, cachimbo entre os dentes, o oceano, enegrecido pela noite, estendendo-se à frente. Então, temos aqui um velho lobo do mar, né? Conversando com a Ofélia, né? Essa Ofélia só vai ouvir e de repente ela vai latir. Deu spoiler, a Ofélia é um cachorro, tá? Então temos velho marinheiro, velho lobo do mar, com cachorro e o mar, beleza? E ele começa a lembrar dos seus ancestrais. Afinal, ele gosta muito do mar. De onde vem esse gosto pelo mar? Vamos conhecer. Desde pequeno fui fascinado pelo mar. Meu pai, por exemplo, morreu afogado por uma espinha de peixe. Que viagem é essa? Nossa, eu amo o mar. Meu pai morreu afogado com uma espinha de peixe. Que viagem é essa, cara? E aí ele foi até ao litoral. Chegando lá, machucou o pé, não tinha como ir para o mar trabalhar, conseguiu empregos na praia. Então, resumindo, é o velho lobo do mar que nunca foi para o mar. E o pai morreu afogado de espinha de peixe. Que loucura! Não, tem coisa pior. Ele começou a lembrar dos seus outros ancestrais. Sim, o bisavô dele, por exemplo, era um velho traficante de escravos, terrível. Esse sim trazia negros da África para cá, famosíssimo, né, o bisavô. Já o avô não era tão famoso assim. Colecionava barquinhos de madeira e assim por diante, vendia barcos e falava muito do seu pai, o bisavô do nosso personagem. E dizia: mar só em navio negreiro. Pois bem, eu sofri fome no litoral. Afinal, vim para o litoral para navegar, mas com a perna machucada não podia navegar. Cara, consegui empregos aqui e ali, né, para me sustentar na vida da praia, vender minha arte. Casei com uma mulher rica, viúva, que tinha hálito de peixe, cara. Olha que loucura, velho. E o casamento durou muito, por quê? Porque ela comeu sardinhas vencidas, intoxicadas, e acabou morrendo. Ela tinha cara de tainha e fedor de lagosta. E a mulher comeu sardinha estragada e morreu. Cara, que loucura, velho. Vendo que ela deixou de prestar atenção no que estou falando, persisto. Perdoe, meu Ofélia. Não sei por que insisto em contar para você essas coisas. Mas gostaria mesmo que esse bisavô meu tivesse existido. Véi, que viagem é essa, velho? A Ofélia não respondia para ele. De repente ela latiu. Descobrimos que a Ofélia é um cachorro. E ele teve um pai que morreu com espinho de peixe, um avô que tinha uma loja de mercadinho. Ele sempre quis ir pro mar, nunca conseguiu, trabalhou na praia, né? Tudo relacionado ao mar. E o bisavô, que era o famoso marinheiro, ele sempre quis que ele existisse. Que louco!